E aí, mano, tudo certo? Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje estamos aí no BNG Drive, beleza? Dando início aí nas nossas corridas gravitacionais. É isso aí. São corridas muito bacanas, onde tem astros e estrelas aí que nos puxam, nos atrapalham nas nossas corridas. Fechou? É muito divertido. Esse jogo tem uma das melhores físicas maleáveis, ou seja, o carro se destrói por completo quando bate, né? Dependendo da força da batida, logicamente. E vale muito a pena, tá? E é isso aí, se vocês estão gostando dos vídeos, não se esqueçam, né? Estoura o dedão no like para dar aquela ajuda, né? Aquela força no canal, se inscreva no canal e acione o sininho de notificações aí para receber os vídeos novos que saem, fechou? Tá saindo vídeo novo todas segundas, quartas e sextas, beleza? Segundas-feiras tá saindo do Motor Tal, quartas-feiras BNG e sexta-feira mais Summer Car, beleza? Nunca fiz essa corrida, vou fazer agora com vocês, bora lá então! Sai com o carro virado, ué. O volante tava virado. Ok, né? Vamos lá. Modo esporte aí. Campozinho na borboleta. Aqui a gente já tá sendo sugado no bagulho. Nossa. Não, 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 não. Aí. Tem que ir devagar aqui, porque senão eu vou flutuar muito. Nossa senhora. Puxa demais o negócio. E agora? Slow. Slow é o quê? Devagar. Nossa. Perdi o para-choque. Oh, maravilha. Ai, barbaridade. Que é sistema de indução danificado. Show, hein? Ferrei. Não, peraí. É pra cá. Caraca, o bagulho é difícil, mano. Ai, ai, ai. Não. Ah, caímos. Já era. Tá louco. Urbanidade. Ó, tem um chãozinho aqui embaixo, ó. Quem diria? Beleza, vamos de novo. Agora já não sei se eu tô com o volante virado ou não. Tá meio virado. Bora. Ah, e fui puxado pela gravidade. Caraca, o bagulho é difícil, hein? Não é fácil, não. Vambora. Cara, vou fazer a curva mais fechada possível aqui, ó. Aí. Quando entra nessa zona vermelha aqui, a gravidade nos puxa pra caramba. Tem que tomar muito cuidado, tá ligado? Não é fácil. Aí eu vou pelo outro lado dessa vez. Eita. Devagar. Aí. Beleza. Tô com o carro inteiro ainda. Tá de boa. Ah, da outra a gente desceu por ali, ó, tá ligado? Ai, não bate não. Bora. Isso aí, vamos lá, vamos lá. Aí é a gravidade, a gravidade, a gravidade, a gravidade. Tá de boa. Nossa, isso aqui tá com cara de ser forte. Vou lá por fora, eu não vou passar por dentro disso aí não. Passar por dentro desses negócios vermelhos é pedir pra dar PT total, tá ligado? Mais um negócio de descida. Precisa pra gente ir devagar. Ai, eu. Era pra ir devagar, tá ligado? Mas não quebrei nada. Tá valendo. O que será que é isso aqui? Não sei o que é isso que eu peguei. Mas ok. Eita. E agora, será que eu consigo ir? Nossa, tô sendo puxado muito. Ai, me ferrei. Fui lançado pra fora no espaço. Eita. Acabei com o carro. Tá. Bora. Bora que agora vai dar certo. Vou deixar no automático normal. Ou melhor, no automático esporte. Vamos lá. Agora eu já sei como fazer a pista. Pelo menos eu acho que eu sei, né? Aí, vambora, vambora, vambora.
posso flutuar dentro da gravidade. Se eu flutuar dentro da gravidade, eu já sou puxado e já era. Ai, não bate na parede, não. Ai, ai, sistema de indução danificado de novo. Não sei o que isso quer dizer, mas beleza. Perdi o para-choque, ou uma parte dele. Ai, ah, deu um leve toquezinho na traseira. Problema nenhum. Problema que a gente... Eiha! Vai, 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 vai. Achei que esse carro era tracionado nas quatro. Vamos lá. Aí, caí na gravidade. Vai conseguir escapar. Bora. Vou lá por fora pra não cair nisso daqui. Vira. Falta de óleo no motor. Beleza, tomara que aguente até acabar. Vou pelo outro lado. Ele deu falta de óleo ali no jogo, tá ligado? Mas o carro não aplicou em nada ainda. Não acendeu nenhuma luzinha de óleo. Pelo menos eu acho que não. Eu também não... Ei! Eu também não tô por dentro, né? Aí, vambora. Agora é acelerar. Acelerar, matei o carro alinhado. Vai! Isso aí! Terminamos e o carro se esbudegou. Olha ali. Reset. Sei lá o que é reset. Não entendi. Beleza, terminamos a nossa corrida. É isso aí. Ah, distância basic. Ah, sei lá, não entendi também. É isso aí, manos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Valeu e até o próximo.